Oba! E aí, seu Ronald? Olha. Opa! Acho que a gente nunca se apresentou um pro outro. Mas meu nome é Kanye East. Sou o senador. Olha, senhor senador. Tudo bem? Tudo bem, você? Tranquilo. Eu tentei esses tempos entrar em contato com você, mas eu não tive sucesso. Sobre a. Mas acho que você deve saber sobre. Os seus acessos do MDT? Ah, já tô com mais. Tô com bastante coisa pra fazer Opa, aqui, acho. opa, opa, muito boa tarde. Boa tarde, senhor. Preciso de ajuda? Opa! Na, esse daqui é meu Uhul. assistente. Tá comigo. Ah, certo. Olha, esse daqui é o Ronald. Seu. Ah. Esse aqui é o Ronald. Se Opa, apresenta Ronald, pra ele, tudo certo? assistente. Meu Ele nome falta é Clean, educação. meu parceiro. Clean! Isso, Clean, Clean. Olha, seu Clean. Muito boa tarde, viu? Quem que eu posso ajudá-lo? Ele é o juiz, é Clean. Vai ser um prazer trabalhar com os senhores. Então, já tô com acesso suficiente aqui, acho que não preciso de mais nada. Não, Já, perfeito. tem certeza? só as fotos que é um grande problema. Ah, sim. Ótimo. Mas me parece que isso já foi citado, já tá a caminho. Mas eu queria te informar uma coisa. Tem como a gente fazer uma reuniãozinha daqui uns 15 minutos, talvez? Eu tenho que passar no meu RPD, porque me parece que teve. O chefe de polícia chegou. Então parece que algumas coisas vão mudar por lá e. Bem, seria interessante ter uma reunião com você na sua sala para falar sobre essas coisas da MRPD e um assunto muito importante que parece que está acontecendo. O prefeito. Opa, opa, com calma, vai cair aí, hein? Ah, claro, sem problema, eu aguardo aqui. Tudo bem. Eu tenho o seu número? Me manda uma Ah, mensagem, pode ser? o que que eu tá posso na ajudar, meu staff, querido Peaky acho que Blinders? Ctrl-C, Ok. deixa eu dar meu cartão aqui. Perfeito. Aqui, ó, final 5774. Eu vou ficar aqui onde eu aprovando os banners e os pratos do pessoal aqui no computador ultimamente. Perfeito. Só que é muito caro, US$ 1.000 por dia. Acho que ninguém vai durar muito tempo, não. US$ 1.000 por dia? Não, tem gente que faz Mínimo de isso 4 daí dias. facilmente. Eu mesmo aluguei uma pizzaria e o pessoal já pegou ela hoje. Eu não ia continuar com ela mesmo, porque US$ 1.000 por dia mata qualquer um. Clean, vem cá que eu Fala. preciso te dar as permissões. Qual é o teu state ID, Clean? Deixa eu ver aqui. Eu não tô sem celular, tô sem nada. Mas como é possível? Tô sem nada, tô sem nada. O senhor foi preso por acaso? Não, não fui preso não. Acabei de chegar de viagem, tô sem nada. Impossível. O senhor já Tô checou falando, seus bolsos? tô falando. Já, não tem nada, não tem nada. Bem, parece que temos que comprar coisas para você, né? Mas bem, já tá atrasado. Vamos, a gente tem que estar até MRPD. Vamos lá, não se Até mais, preocupe, seu vamos Ronald. lá. Esse Ronald aí, ele parece ser bem gente boa. Ah, é um dos juízes, é um dos responsáveis pela justiça da cidade. Qual que é o seu nome, meu filho? Kanye East. Olá. Boa Opa, noite, boa muito boa noite. tarde. Boa tarde. Kanye East, senador, tá? Pode me chamar de Vossa Excelência. Caniste? Kanye East. Kanye West, tá. Kanye East. Kanye East, tá. Esse daí foi cancelado. Esse aí foi cancelado. Tudo bem, praticamente o seu trabalho de hoje como tesoureiro e assistente meu aqui da prefeitura, você vai ter que dar um
Vai ter que dar uma introdução dos nossos trabalhos, hein? Nossa senhora. Vai ter que dar uma introdução e umas palavras de ânimo para a polícia. Eu já fiz o alarde. Mais ou menos um dia, por favor, que você tenha etiqueta, tá? Tá, tá. Pode ficar tranquilo. Não queremos, não queremos que saibam nenhum de seus escândalos, não é mesmo? Opa! Sr. Norton? Tá todo mundo lá, se o senhor quiser ir lá. Opa, muito prazer. Eu não quero atrapalhar, eu não quero atrapalhar. Apenas queria introduzir aqui os nossos serviços, né? E o meu assistente, o Clean. É Clean de quem mesmo, Clean? Clean Habib. Clean Habib. Olá, seu Clean Habib, tudo bom? Ele entrou recentemente. Muito prazer, Sr. Norton, né? Isso, seu Clean. Sim, esse é o Capitão Norton. Ele foi o responsável pela ordem e e pela organização desse... Anjo da lei. Exato. Muito prazer, Sr. Norton. Vamos lá, Sr. Norton. Vem, eu gostaria de apenas acompanhar alguns minutos que você anunciasse pro meu amigo Clean Habib fazer um discurso de mais ou menos uns 5 minutinhos de como o Senado continua forte. Tá, sem problema. Vamos lá, pode vir comigo aqui. Nossa, que sala lotada. Opa, muito boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Senhores? Boa tarde, eu não ouvi direito. Muito boa tarde. Boa tarde. Agora sim, agora sim. Bom, temos aqui o senador Kane e o assistente dele, Clean. Ok? Eles vão fazer um pronunciamento. Primeiramente, o assistente Clean vai falar com vocês. Opa, muito boa tarde, eu sou o Clean. Pode ir até o púlpito aí, que tem um microfone. Aqui. Eles têm um microfone. Speaking to the mic, bitch. Aqui. É isso? Estão me ouvindo com excelência? Maravilhoso. Sim, senhor. Eu quero dar umas palavrinhas aqui com vocês aqui. Como motivação, é claro, né? Vocês enfrentam muitos bandidos, tiradores aí do dia a dia de vocês. E eu quero dar uma palavrinha aqui com vocês. Uma motivação, né, Felas? Sabe como é que é, né? Vocês já ouviram falar do Toguro, por acaso? Um grande inspirador em minha vida? Não. Toguro, Mansão Maromba, nunca? Não. Então... Complicou com mansões, nada. Oi? Não tô te ouvindo. Pode falar um pouco mais alto, meu querido? Complicou com mansões. Se eu não conhecia o Toguro, imagino com mansões. Exatamente. É o seguinte, eu só quero fazer uma pergunta aqui antes de começar. Alguém faz academia aqui no local, no recinto ou não? Alguém pratica exercícios físicos? Eu sim. Pode dar uma palavrinha, por favor, senhor marombeiro? Não sou marombeiro, não, senhor. Como é que é a rotina do senhor? Eu só procuro manter uma rotina de exercícios para manter meu corpo saudável. Afinal de contas, né, todo dia que se faz 38 anos, né, senhor? Ah, com certeza, e tá inteirão, viu? Com todo respeito aí, tá gatíssimo, viu, meu querido? Se precisar de mim, me chama. Muito obrigado, bonito, senhor. Digo mesmo. Ah, muito obrigado. Eu quero chegar nesse ponto com os senhores, porque é o quê? Vocês enfrentam muitas coisas durante os dias e vocês têm que estar com o corpo em forma, correto? Ou estou errado? Correto. Corretíssimo. E eu vi que alguém aqui não chegou no shape, né, senhor Norton? Tá meio ter tudo aí, né? Vamos ter que melhorar o teu físico, não, senhor Norton, Capitão Norton? Ou eu estou errado? Tá fazendo exercício físico, meu querido? Não, eu tô tranquilo com o físico atual. Tá tranquilo? Sim, tô tranquilo. Tá fazendo cardiozinho em jejum? Tô, bastante. E as meninas? Como é que estão as meninas? Fazendo cardiozinho, tudo tranquilo, aplicando o treino? Tudo na frente. Sim, treino em dupla sempre. Tudo bem, então eu fico muito feliz que essa corporação inteira está fazendo academia. Eu quero que continuem assim. Eu vou espalhar para a corporação toda aí um kit da Mansão Maromba completo para vocês, tá? Whey protein, entende?
Vocês entendem o que é whey protein? Alguém pode me explicar? Que eu não tô lembrado o que é whey. Alguém pode me explicar? Comida em pó. É, ninguém sabe, não é possível, oh, galera. Mas alto aí, ô Barsic. É uma Barsic, comida em pó, senhor. Comida em pó. Nossa senhora. Alguém tá ouvindo o Barsic? Tá falando não. Baixo, Barsic. Ele tá falando baixinho. É. Ele tá falando que é comida em pó. Isso. Parabéns, Barsic. O senhor ganhou um ponto comigo, Barsic. Ponto pro Barsic. Ponto pro Barsic. Alguém já tomou o pré-treino aqui? De alta qualidade da Mansão Maromba? Isso aí é não. Outra coisa em pó, viu, senador? Exatamente. Eu vou distribuir para a corporação inteira aqui. Eu vou fazer um check-up aqui no corpo de cada um de vocês para ver se vocês estão aptos ao nosso dia a dia aqui em Los Santos. Tudo bem? Sais naturais. Ah, creatina. Obrigado, viu, senador? Creatina, o CLID completo todo, tá bom? Fiquem tranquilos que eu vou passar aqui todos os dias para checar isso, entende? Porque eu quero o quê? O melhor da nossa corporação aqui, certo? Correto? Correto. Sim. É só isso. Em minhas palavras, é só isso. Muito obrigado pela atenção dos senhores. Obrigado, senhor. Eu que agradeço. Obrigado. Obrigado, Clean Habib. Tudo bem, senhoras e senhores? Pra quem não me conhece, eu já estive aqui algumas vezes. Não. Tem rostos familiares maravilhosos aqui, como o Capitão Delegado Norton. Entre outros. Ah, muito obrigado por comparecer à reunião de hoje. Essa cerimônia é incrível que está acontecendo aqui. Gostaria de chamar aqui ao meu lado, ao púlpito, desse dia tão feliz e resplandecente, nesse lugar lotado de policiais que protegem a nossa cidade com tanta veracidade, honestidade, sem fofocas e sem picuinhas, não é mesmo? Vem cá, Barsic e Komarov, uma salva de palmas pro Barsic e Komarov! Opa! Vai! A Barsic e Komarov tem representado o Senado nos últimos anos e eles estavam numa missão aonde mesmo, Barsic? Lá fora. Ele estava. As terras medivianas. Ele estava em terras carlinianas, taisanas, como que é o. Ancracramon. Isso. Que mais, poderia abrir um pouco minha mente, Habib? Sobre o quê? Sobre as cidades que ele fez as missões? Em Tais. Isso. Como é que é o nome da outra? Puniterra. Isso. Eskin. Garrogat. Edron, isso. Sim. Se não me falha a memória, Edron, a minha favorita. Forte Hope também. Tenho entrado em contato com algum dos nossos capitães. Vemos que alguns estão faltando aqui por pontos. Talvez por falta de pontos facultativos. Estudantes, né? Grandes representantes aqui da LSPD. Mas hoje estamos aqui para uma cerimônia oficial, que o Senado continua forte. Por isso, hoje, venho oficializar com toda a força e veracidade que cabe a mim como poder e abusador, que Barsic é o chefe de polícia da MRPD. Um paladino da lei. Parabéns, Barsic. Muito meus parabéns, Barsic. Não queremos somente que essa salva de palmas seja para Barsic Komarov, a pessoa que guiará, não com uma coleira, mas guiará com verdade e honra e também algumas mensagens no privado. Mas também queria que você agradecesse ao serviço excelente e imprescindível de Norton. Exura pro Norton, exura pro Norton. Parabéns, Norton, exura. Me emociona um pouco. Eu tô um pouco emocionado, porque esse homem
Ele deixa de tomar banho pra estar aqui. Ele deixa. Exuração pro Norton. Ele deixa. Deixa de tomar banho. A panturrilha dele... A panturrilha dele de... Exato. A panturrilha deixa de maminha virou toicinho. Entendeu? Ele tem que ficar com os pés pra cima de noite pra circular o sangue. Entendeu? Pra não enterrar as dele tudo. Isso é verdade. Os pés dele tá inchado, que nem um pão de batata. Mas estão aqui. Forte, imprescindível. Eu peço a cooperação de todos os senhores para esse momento, onde Vasiki Komarov está aqui para ser o líder de vocês. Eu peço todo o respeito em todas as suas decisões, concordando-as com ele ou não. Estamos aqui para servir um só propósito. Fazer com que civis obedeçam ou pereçam, ok? Esse é o lema. Esse ainda é o lema de Lasperi? Não. Não. Para que a gente proteja os civis. Isso. Obedeçam ou pereçam? Não. Não é. Queria agradecer também a tenente. Vem cá, tenente. Linda! Linda! Obrigado, tenente. Pode voltar pro lugar. E todos vocês aqui, que são, obviamente, policiais que não receberam nunca strike, nunca ninguém reclamou de nada, obviamente, obviamente. Jamais. Então, senhores, aqui deixo os meus serviços e o meu telefone, não para saídas casuais e churrascarias, mas para que as necessidades da LSPD sejam... preenchidas até que um prefeito venha, que será logo. Peço que após o briefing normal dos senhores, os capitães, e agora, obviamente, vem aqui, tenente. Vem cá. Oh, meu Deus. Vem cá, tenente. Eu estava quase esquecendo, lembrei. Pro lado DH aqui. Agressivo. Tenente, oi. Pela competência isso, tenente L. Pela competência e decisão do Senado, numa votação totalitária, ninguém votou contra. Obviamente, só eu estou no Senado, então só o meu voto contou. A tenente Ellie agora é assistente do xerife, ok? A competência dela e o balanceamento está em suas mãos, Ellie. Ok, muito obrigada. Preciso que você seja o braço direito do chefe dessa cidade. Mais uma vez, okay. Uma salva de palmas para Ellie e uma salva de palmas para o Capitão Norton, que ainda continua forte em sua posição. Vamos. Você tá atrasado. Você tá atrasado. Cadê? Bate palma, garoto. O que aconteceu? Eu também tava na privada. Só bate palma, cara. Não pergunta. Dá parabéns, Grayson. Só aí. Parabéns. Parabéns. Isso. Parabéns. Palma, palma, Grayson. Parabéns. Parabéns, parabéns. Gostaria de deixar claro que essa decisão do Senado é para fortalecimento e crescimento apenas da Polícia de Los Santos, LSPD, onde eu gostaria de ver todas essas cadeiras aqui preenchidas num prazo de 24 horas, tá bom, Komarov? 24 horas, dias. Né? Todas essas... ele é ruim. Todas essas... Esse é um desafio real, tá? Todas essas cadeiras aqui lotadas de pessoas animadas, né? Não meia bomba pra estar aqui na cidade... defendendo, protegendo e exalando o poder da polícia. Mais uma vez, muito obrigado a todos que estão aqui presentes e a todos que não puderam estar. Mas hoje, temos um novo departamento baseado na fundação que vocês construíram. Tudo que vocês construíram aqui é válido. Tudo que vocês construíram será permanecido. Tudo que será daqui pra frente será adicionado. E agradeço mais uma vez
ao delegado Norton por sua força, destreza, veracidade, barba, entre outras coisas. Obrigado. Obrigado. Assim, encerro essa cerimônia. Obviamente, depois teremos que os capitães e você, xerife e assistente, para ir até o seu Ronald. O senhor Ronald Juiz está nos esperando para conversar sobre alguns assuntos. Mas termina essa cerimônia com uma canção. Pode vir, Clint, pode vir. Cara. O que, cara? A nossa canção. Pode cantar, todos baterão continência e assim iniciaremos uma nova canção, era. Canção, cara? Canta aí, cara. É você. Sou eu? Uhum. Tá, peraí, deixa eu me concentrar, tá? Porque isso é okay. Eu preciso me concentrar. Porque esse cara me pega de supetão, cara. Tem dias que eu fico meio emo, jogo tíbia, nossa. Eu tento esquecer e não posso lembrar, só assim que eu consigo ficar sem jogar. I mean the burro, another sea boo, and a rave tanks, a roar of nights, and a rave frustrants. I know how, I'm a sender you how. And the trick and song to roar tonight, and the strings and songs are here. Buri you. Gracioso. Caramba. Obrigado, senhores. Vou deixar vocês terminarem a reunião de vocês. Vou estar sentando ali no fundo para anotar algumas coisas com o meu assistente. Vamos, assistente. Agradeço. Ok. Sink. Sério mesmo, Sink. Me fala as coisas que eu vou fazer, cara. Pura improvisação no bagulho, pai. Sim, cara. Eu não fiz pauta nenhuma pra vir pra cá. Ele tá falando? Hã? Eu vou, né? Aí, Drotos. Tua oportunidade, mano, de logar nessa desgrama aqui e fazer o bagulho pra polícia. Sim. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Aí, pronto. Só pra saber se tá agora, todo mundo vai ter me ouvindo melhor. Tava uma merda aqui. Olá, gente. É o seguinte. Basicamente, o nosso propósito é o que o Senado disse. É o que o senador disse. Eu fui convidado pra ser chefe de polícia, juntamente agora assistente-chefe com a Ellie, tá? Os capitães, eles vão se manter na posição deles, tá? O Edward Norton, o Bob John Mama e também o Chemist, Gruber, tá? A gente continua sendo um departamento, o único departamento que a gente tem aqui em Los Santos, que o nosso objetivo aqui é literalmente fazer o que o Senado disse, preencher essas cadeiras. A gente vai trabalhar fortemente para cima disso. Então, eu, a Ellie e juntamente aos capitães e também ao FTI Lead, que eu acredito que esteja sendo o... Qual que é o nome do rapazinho lá mesmo? Theodore, isso. Ele, né? Mas agora você, né? Entendeu? Agora dessa vez acho que consigo oportunidade, consegue. Exatamente. Senão é muito poder concentrado no lugar só, entendeu? Não tem como ser, tá? Enfim, a gente vai bolar maneiras novas, métodos novos de recrutamento, tá? Onde a gente vai tornar uma entrada mais fácil pro departamento, porém controlada. Vai ouvindo, Drotos, vai ouvindo. Departamento pra qualquer um tá vendo? A sua incompetência agora vai ser ouvida, cara. Dar mais chances para as pessoas serem policiais e se provarem bons policiais. Não se provando, vai embora. Entrega a arma, entrega o objetivo e vai embora. Se provando um policial bom, vai continuar o departamento. O que eu acredito e o que a Ellie acredita também é que está faltando oportunidade para as pessoas tirar do recrutamento que era feio, careca. Policiais. E é essas portas que a gente vai passar a abrir agora. A gente vai ter recrutamentos mais recorrentes, tá? Dá pra ser perfeito? Disso, calma aí, que a gente vai conversar já sobre isso. Vai ter uma entrada maior de policiais, podendo também dar uma liberdade pra gente demitir caso o policial for ruim. Então a gente vai experimentar mais, a gente vai ter mais caras novas por aqui,
E a gente vai tentar trabalhar em cima disso pra ver se a gente consegue lotar essas cadeiras e bota a cidade pra funcionar. Alô? E aí, negão? Alguém ficou com alguma dúvida em relação a isso? Negativo. Não? Zoe, Blake, o Senior? Tudo certo. Ótimo. Maravilha. A gente vai estar focando agora nessa parte do departamento de trazer policiais novos. Esse vai ser o nosso foco principal, tá? Outra coisa também que eu quero que vocês respeitem muito é a cadeia de hierarquia. Então, se vocês têm algum problema que você acha que pode ser resolvido por um senior officer, vá falar primeiro com o senior officer, vá falar primeiro com o seu sargento, vá falar primeiro com o seu capitão. Façam isso para as pessoas que estão em outras patentes também não se sentirem deixadas de lado, porque todo problema chega para assistente-chefe ou para o chefe de polícia. Entendeu? Então, respeitem a hierarquia. Às vezes tem problemas que até um sênior pode te ajudar, ou até mesmo um officer pode te ajudar. Tá bom? Então não pulem essas escadas. Tá? Ele quer falar alguma coisa? Pode falar. Então. Gostaria de falar. Eu pedi pro Edinho traduzir tudo já. Era pra eu ter traduzido, só que eu esqueço. Não significa que nós não queremos saber dele. É bom que vocês passem pra gente o que aconteceu, mesmo que já esteja solucionado, pra gente ter ideia de como vocês estão trabalhando e como vocês estão lidando com as situações, tá bom? Ou seja, mesmo que... Tem uma tchad, vai embora na minha frente e já falta, me manda. A gente tá situado do que aconteceu e como que está o andar da carruagem, tá? Porque a gente vai mudar um pouco o processo de filtragem. Nós vamos trazer mais oficiais. E aí nós precisamos... está ciente, até porque nós não vamos estar em todas as partes. Então é bom que vocês tomem conta e mesmo assim passem pra gente ter ciência do que foi feito de um tipo ou certo tipo de situação, tá bom? Perfeito. Ok. Ellie, oi? Vocês conseguem, só pro o Senado já anotar, e já deixar no aviso do quadro lá do Senado, vocês conseguem dar uma deadline de quando vai começar o novo recrutamento e qual vai ser a data de o começo e o início do treinamento? Vocês conseguem... A gente vai começar a pegar os nomes até a partir de hoje, a gente vai começar a pegar nome para fazer a academia, talvez nesse fim de semana mesmo a gente já faça uma. Acho que tá, tempo, né, Elitz? Separa, qual que é o procedimento? Né? O procedimento é simplesmente chegar aqui, chamar um policial e demonstrar interesse? Ou vai ser um... Só isso. Exatamente isso. A via 311... Ouviu o chat? Forma que quer, a gente vai pegar as informações, vai avaliar ele prontamente, a gente vai pegar a lista do nome das pessoas, chamar elas para uma entrevista geral, vai pegar essa entrevista geral, ver, vai filtrar, ver quem não é completamente idiota e a gente já dá início à academia. Vocês podem me mandar uma mensagem no meu celular? Eu acho que o Capitão Norton, ele tem o meu telefone. Uma mensagem de aviso pra eu colocar no anúncio geral de que a polícia abriu o recrutamento. Claro, com certeza. Okay? Me manda uma mensagem formal e daí eu posso postar hoje, depois da reunião. Tudo bem? Okay. Vou usar o guardar lá fora, ok? Tá bom. A gente tá indo lá já. Vamos, Clean. Tem alguma coisa pra passar? Do shift anterior? Não. Acho que aqui não, né? Tá bom. Então, liberados. Pau. Liberados. Oi, senador. Tô trancado. Maravilha. A gente já terminou aqui já. Vamos lá na prefeitura? Vamos. É bom a Ellie também vir e o capitão. Tá. Norton, não escuta? Ah, tá aqui atrás. Ellie, não escuta? Ah, vem, pode vir aqui na frente. Estamos aguardando você. Parece que você tá mais feliz, Norton. Você tá sorrindo? Sempre. Ah, é melhor vocês ir com a viatura de vocês. Eu tô com esse carro alugado aqui, que o meu ficou emperrado no...
no meu apartamento. A gente pega. Pera, eu vou pegar a sua viatura ali que não tem nada. Orton sempre foi feliz. Sim. Parece que ele recuperou um amigo perdido. Ele fica do lado dele, sabe? Vendo que seria um braço direito ali. Cuidado que nem chiclete, ó. Uhum. Ele tá tão feliz. Será que a gente vai fazer pessoas felizes, Clem? Eu sempre faço pessoas felizes. Eu acho que esse é o seu emprego perfeito, sabia, Clem? Um emprego que você ganha milhares de dólares sem fazer nada. Simplesmente fazendo reuniões e pautando coisas. Sim, cara. Acho que tá aparecendo até o Twitter. Putz, é verdade, né? Mas eu não pautei nada, né, cara? Você me pegou desprevenido. Eu sei muito bem, eu sei muito bem. Sei muito bem. Personagem, esse daqui é meu senador. Kaine East. Completa com o magazine todo. Cara, juro. O que ele faz, o Senado? O Senado é tipo ADM. Decide algumas coisas, coloca o dedo em outras. Spawna algumas coisas. É o bicho. Prefeito tem previsão? Era pra entrar hoje. Só que eu tô tentando pegar a pessoa correta. Para. As duas cara, pessoas que gostosa, eu... tá? As duas pessoas boa, que eu pensei... Demais mesmo. Pra ser prefeito, que seriam ideais, a primeira negou, porque tava com medo de não conseguir fazer mais crime. A outra... não joga no servidor. E não pretende não voltar pro GTA Roleplay agora. Negou também. E eu mandei pra uma terceira pessoa agora. Também uma pessoa que não joga no servidor. Vamos ver. Criador de conteúdo, obviamente. Então, o cargo de prefeito novo vai ser temporário. Esse primeiro não vai ser via votação. Porque a gente precisa setar algumas coisas, tá ligado? A administração vai ter que acompanhar. Pra ver como funciona, que é uma mecânica nova e tá vindo mais mecânica de prefeito. Pra daí ter a eleição e daí os players decidirem, né? Opa, seu Ronald. Opa, seu Ronald. Foi que pede? Não, como prometido, a reunião que eu mencionei antes. Ah, claro. Chat, vamos? Vai ser preso? O que que deu? Senador, eu só peço que a gente seja um pouco rápido, que hoje eu tenho que visitar o cemitério do meu falecido pai. Não, tudo bem, tudo bem. Veio em peso. Tudo bom, Sr. Ronald? O senhor já comeu alguma cadeira hoje? Eu vou ser respeitoso. Mas não. Olha, capitão. Olha, soldado. Olha, oi, aí. Tudo bom, Ronald? Não, porque ainda falta um botão elevador. Tem algum motivo porque o senhor tá subindo a escada na diagonal, senhor? Senão
Senão ele cai e rola o senador. Ele tá esquivando das SD. E aí ninguém para. Bom avalanche. I'm starting a new raw diet this week. Vamos de aqui, aqui foi onde eu fiquei viciado uma vez. Maravilha, maravilha. O Skies não sabe sentar na cadeira. Aqui, né? Aberto, espero que ninguém curioso. Fique à vontade, pode sentar. Senador, já devo avisar que a qualquer momento eu devo só atender uma ligação aqui. Caso eu tenha que interromper a reunião. Aqui é meio complicado de sentar. Isso aqui é. Me tranquilo. Posso me permanecer em pé, Vossa Excelência? Se preferirem. Tá. Maravilha. Mas cadê o Clean? Clean? Ele se foi? Eu deixei a porta aberta. Clean! Coitado, deve ter se perdido. Ai meu Deus, acho que vou ter que tomar injeção artificial pra ter uma agressiva. Tá. Seu Ronald. Ah, eu vou ficar em pé, tá bom? Eu tô aqui no dia de hoje para primeiramente apresentar, né, para o senhor alguma das decisões do Senado, né? Aqui, na sua frente, o senhor deve conhecer o senhor Basik Komarov. Ele é o mais novo chefe de polícia. Olha, pai da Las Piri. A Ellie, que o senhor deve ter conhecido como tenente. Ela é assistente-chefe. E temos aqui... Olha, parabéns. Obrigada. Capitão Norton, que foi condecorado hoje, mas ainda se mantém como capitão, que eu acho que é a melhor pessoa pra esse cara. É muito competente suas funções e manteve o cara. Algumas mudanças estão sendo feitas dentro da Polícia de Los Santos, através do Senado. E eu queria lhe informar também sobre... queria que todos estivessem presentes aqui, pra não ter que fazer 6 reuniões diferentes. De que, além do chefe de polícia, um prefeito temporário vai ser colocado para a cidade durante os próximos 30 dias antes da primeira eleição, depois dos últimos acontecimentos aí de Los Santos. Então, o Senado ele se propõe presente para vocês, para o que vocês precisarem nesses momentos de transição. Não vai ser fácil, porém eu acho que todas as pessoas aqui são competentes para exercer suas funções de maneira excelente. Sr. Ronald, eu gostaria de pedir e anotar uma coisa que eu nunca conversei com o senhor, e eu acho que eu prefiro estar nessa mesa aqui com todas essas pessoas, porque eu gostaria de saber como os trials estão sendo levados em conta para ver se a gente consegue, da mesma maneira que o recrutamento de polícia ele está sendo feito de maneira mais rápida e mais fácil agora, pra ver se a gente consegue fazer os trials entre a polícia de uma maneira balanceada, obviamente. Eu não quero que os policiais fiquem presos dentro da prefeitura, aqui dentro. Fazendo papelada o tempo todo. Mas eu também não gostaria que demorasse 2 semanas pra um trial ser feito. Você conseguiria me esclarecer de que maneira está sendo feita? E de que maneira a gente pode melhorar isso? O senhor se refere a bench trial ou a processos em DOC? Os dois. Civil, criminal. Não, bench trial é algo que raramente acontece. E quando acontece, eu normalmente não estou disponível, porque acontece em horários bem tarde. Porque eu estou sozinho. Inclusive, eu tenho pessoas que eu gostaria de indicar para estar me ajudando aqui no Jodi, mas como eu estou sozinho, meu horário é limitado. E eu só atendi um até hoje. Uhum.
Então, Bitcoin não é problema, desde que aconteça no horário bom, porque geralmente é demorado, dependendo da quantidade de testemunhas, uhum, e do tamanho do incidente, das proporções. É algo que realmente demora. Quando eu não posso, o cliente, a vítima, ou se é o culpado, seja que for, ele tem todo o direito de procurar advogado e depois fazer um apelo criminal, coisa que já aconteceu. Quando o Bitcoin não é possível. Isso agora é muito bonito, né? Quanto aos processos, eu sou rápido com isso. O que aconteceu com os caras, né? Só teve um ou dois processos até hoje. O resto é coisas administrativas. Então, quanto ao prazo e a quantidade de processos, tá bem tranquilo. Não tem o que fazer. Qual que é o prazo máximo de um processo? Assim que ele é iniciado e dado entrada com o advogado. Qual que é normalmente? Ele tá sendo em 2-3 dias ou mais? Depende das circunstâncias. Inclusive, eu posso usar o caso do Júlio Baiano, onde eu respondi. Aí depende do prazo de todo mundo. Depende da disponibilidade da polícia, depende da minha disponibilidade, depende da disponibilidade da parte que está acusando. Então, aí tem as respostas. Geralmente, demora uma semana para a gente agendar. Se você me der hoje, aí vão ter as conversas, vão ter o período de discovery, aí em até uma semana a gente vai estar agendando, dependendo das testemunhas também. Então é algo bem complicado, mas é rápido. Se você bota hoje, talvez em máximo 15 dias a gente está julgando. Ok, será que a gente consegue colocar uma deadline de tempo de resposta para as partes comparecerem? Eu já deixo bem claro na hora do processo. Eu dou prazo, exemplo, da polícia. Eu dei prazo de 72 horas para eles darem a disponibilidade. É o prazo que eu dou, uhum, exemplo, caso alguém processe a polícia. Tem 72 horas, senão eu vou marcar sem me importar com o tempo da polícia. Então, eu, uhum, sempre deixo os prazos bem claros nos processos. Inclusive, os advogados também já estão orientados aí. Perfeito. Você disse que gostaria de abrir vagas para alguma pessoa te ajudar dentro do seu cargo, certo? Quanto aos advogados, você acha que o número de advogados disponíveis está tranquilo? Então, quanto ao recrutamento de advogado foi? Nas duas primeiras semanas, muitos procuraram. Tá? De 10, eu acho que até hoje, tem até lista de advogados aqui no meu livro. A gente tem 3 que são ativos. Entre mais ou menos de ativo temos 3, desde que eu contratei o último advogado, mais nenhum me procurou, isso faz mais de um mês. Faz que poucos se importam, poucos querem estudar direito. Mas acho que está dando conta com a atual demanda, então, uhum, acho que quanto advogado, se alguém procurar, claro, vou entrevistar, vou explicar como funciona o trabalho, porque poucos querem fazer isso, essa é a verdade, poucos querem ser um servidor público, acho que independente de ser polícia ou advogado, poucos querem fazer isso, mas... Eu compro. Mas eu sempre tento entrevistar, contratar o mais rápido possível. Isso. Fui bem orientado no meu treinamento. Usei, que dá. Mas acho que a atual quantidade de advogados já está atendendo bem o público. Perfeito. Eu acho que minha única preocupação é essa. De casos eles demorarem tempo demais para ser efetuados e existir um julgamento, porque eles acabam se esquecendo e as pessoas perdem o interesse. E o que a gente não quer é que injustiças sejam feitas por aí, não é mesmo? Eu acho que essa é a premissa da coisa. Sobre seu interesse de colocar mais pessoas para te ajudar no seu cargo, você pode falar diretamente comigo, que a gente faz isso de imediato. Se você tiver coisas, pessoas para indicar, eu acho que eu acredito na sua competência. A partir de amanhã a gente já consegue colocar pessoas daqui. Obviamente, tudo que a gente faz... Tudo pode ser mudado a qualquer momento. É simplesmente um clique de um botão e as coisas mudam. Então, o que eu gostaria é que a gente ficasse todos na mesma página, porque a gente está todos do mesmo lado. É só isso. E o Senado se disponibiliza. Senhor senador, que eu acho que também tem relação com a polícia, que atualmente eu acho que a gente precisa de legislação, a gente precisa de porte de arma... A gente precisa de um código, de um crime específico no MDT para as pessoas que caçam sem licença, porque eu já consigo emitir qualquer tipo de licença. A gente precisa urgentemente da tradução do código penal. A gente precisa de budgets para os departamentos
Sim, isso vai vir com o prefeito. Ah, tá, mas... mas os meus principais pontos são, principalmente, esse. A gente precisa do crime para caçar sem licença e de uma legislação e de algumas legislações, inclusive. Principalmente o porte de arma, visto que eu já fiquei sabendo que tem pessoas assaltando outras, atirando com armas de fogo ilegais. Você já emitiu algum porte de arma legal? Eu não emiti nenhuma licença até hoje, a não ser do State Bar License para atuar. Você disse que já estava com acesso a tudo. O que está te impedindo em fazer o anúncio e começar a emitir as licenças a partir de agora? Já tem uma licença para caça, porém, não há nenhum crime no MDT referente a caçar sem licença. Então, eu não emiti nenhuma caça sem licença porque seria agir de má fé. A pessoa vai caçar, mas para caçar sem licença, vai e se for preso, vai pagar. Se não tem um crime, não tem necessidade da licença. Né? Exatamente. Se eu fizesse isso, eu estaria retirando dinheiro das pessoas anteriormente. Pra nada, visto que caça de licença, eu não sei se tem prazo. Então seria agir de má fé. Então a gente precisa urgentemente de um crime pra isso e de legislação de porte de arma, porque. Tudo bem, com a chegada do prefeito a gente pode discutir isso, sobre das caças, mas sobre a emissão de porte de armas, como já existe tudo, você pode fazer um anúncio a partir de agora e já pode começar a emitir. Obviamente dentro dos parâmetros que é dado. Senador, mas não tem legislação. Não, você não tem uma legislação do porte de armas. Acho que não tem mais legislação escrita. Eu consigo te emitir hoje isso. Eu pensei que já tinham já te mandado. Na verdade, é um dos policiais, inclusive, que eu conversei com. E ele falou que ia te mandar. Porém, eu consigo fazer isso de maneira rápida. Eu tenho acesso ao acho que nos últimos 2 meses. As autorizações. Que assim, tem que ter uma legislação explicando tudo. O que vai acontecer com a pessoa, quanto custa. Eu já tive ideia junto com a diretora do hospital de a pessoa passar lá, ter um laudo médico. Que a gente sim, eu tenho tudo. Eu tenho tudo. Pensei que já tinha passado pra você, mas vamos colocar uma deadline depois de amanhã. Pra começar essas emissões. E amanhã, se você conseguir uma indicação pra alguém pra te ajudar, pra você não ficar... com super tarefas aí sobre sua cabeça, hein? Certo. Mas eu acho que é algo pra gente começar pra ontem. Tudo bem? Essas preocupações já deviam estar em pauta faz muito tempo. Tudo bem? É porque hoje eu tenho acesso à conta 1, eu consigo ver os impostos e tudo. Minha recomendação é que qualquer budget que venha, por qualquer que seja o departamento, seja a partir do prefeito com uma legislação que a gente direcione da conta 1 do governo da arrecadação de impostos para os departamentos de forma justa e claro. O prefeito ele vai ter pelo que eu chequei nos acessos, ele tem total controle de 90% da cidade, desde a taxa que é imputada no preço da tua gasolina até o tanto de material que o lixeiro vai conseguir retirar. O tanto de budget que vai entrar pra polícia ou o tanto de budget que vai entrar pro hospital. Ele, obviamente, tem riscos, né? Você não consegue fazer as coisas com livre-arbítrio de uma maneira irresponsável, mas o prefeito tem a faca, o queijo, o cavalo, a vaca, tudo na mão. Tudo praticamente se prostra a ele. Ele é por isso que a... de Los Santos, certo? Exato. Então ele é o chefe da polícia, hierarquicamente falando. Né? Na verdade, eu acho. Acredito que ele tudo, vai né? ditar, né? Ele vai tudo, ditar. Tudo. Ele tem certo. Ele tem, pelo que eu chequei nos documentos, tudo certinho, ele tem poder total. De mim também? Aham. Uhum. Só não acima do Senado. Creio que essa é a hierarquia. Senado, exato. Prefeitura, e aí tem os órgãos separados, né? O exato. Executivo. Se ele decidir que. Se ele decidir tirar a chefe da. Por exemplo, o chefe da polícia, ele consegue tirar. Se ele decidir que o salário do. O seu salário tá muito alto, ele consegue diminuir. Ele consegue fazer. Pochote pra tudo. Ele, que não tá. Exatamente. Então, assim, o prefeito é uma pessoa que você gostaria de ter por perto.
Porque vão existir reuniões e reuniões e reuniões e reuniões para as decisões deles entrarem, obviamente, né? Com as documentações certas. Entrar em pauta. Certo, que a gente tem um conselho municipal que a gente poderia pegar um, acho que, um líder de cada parte de órgão do governo e todo mundo sentar, um representante da polícia, um do DOD, um do hospital, um dos advogados, etc. Uhum. É? Certo. Tem mais dúvida, não? Chora isso mesmo. Uma dúvida só, seu senador. Se, por exemplo, o capitão Gruber já tinha falado comigo também, se a gente se disponibilizasse para traduzir as acusações do nosso MDT, seria possível ou é algo que não seria da nossa alçada? Até pra facilitar... Na verdade, a gente precisa de acesso a algumas coisas no MDT também. A gente vai precisar de acesso, né? Que a gente não tem ainda. Como contratar, descontratar demissão. E tudo mais. Uhum. E também... Isso aí eu dou pra vocês o acesso. Tá. E questão da tradução, porque como a gente vai ter novos policiais e mais policiais, podem ter alguns que possam ter dificuldade de entendimento das leis. Eu já dei uma responsabilidade pra um dos capitões, o... Qual o nome daquele capitão que faz... É o Kemish. Isso. E ele vai fazer a tradução mesmo, então... Uhum. Ótimo, fechou. Eu já dei essa responsabilidade pra ele. Ótimo, tranquilo. Então é isso, porque vai facilitar os novos oficiais. Em relação ao budget com o prefeito novo mesmo, né? Com o prefeito. Já era pra ter entrado em vigência o mandato dele hoje. Só que... Já foi decidido o nome, então, no caso. Na verdade, não. Esse aqui é... Uns três nomes foram cogitados, dois dos nomes... Não se acharam competentes. Vamos ver o terceiro. Tem um sistema ativo de criar votação... Sim, vai ser em 30 dias. É um prefeito temporário. É o que a gente vai colocar pra hoje, entendeu? É o Balion, né? O interino, no caso, né? É. Tá. Sem problema. E daí a votação ela vai entrar assim, depois que ele... Assim que ele toma posse, em 30 dias já pode começar já todos os candidatos, etc, etc, pra fazer... As suas. Oficial? Que eu posso fazer um anúncio público. Por gentileza. Mas assim que ele assumir, você pode fazer esse anúncio público. Um anúncio que eu preciso que você faça é sobre o porte de armas, que a quarta-feira vai. Pode anotar, pode colocar que eu vou te dar, passar a legislação hoje. A quarta-feira já pode. Dentro das premissas, tudo dentro do certo, do correto. Das licenças de armas, para as pessoas, obviamente, que não têm crimes. Exato. E o anúncio da polícia do recrutamento também, vocês podem fazer isso, antes mesmo dele. É exatamente, isso que eu queria falar. Ronald, se puder fazer um anúncio amanhã às 19 horas, tá bom, Eli? Para você? Sim. Então, fazer um anúncio, Sr. Ronald, para amanhã às 19 horas, quem tiver interesse de ingressar no departamento de polícia, comparecer ao departamento lá de Michoro. Às 19 horas amanhã, tá? Você consegue redigir um texto pra eu consigo. Já... O anúncio você faz hoje pra amanhã, é isso? A partir de amanhã. Isso, exatamente. O anúncio já faz o mais rápido possível. Deixa claro. Eu vou redigir pra você já e te envio. E aí você já faz o anúncio pra mim, por favor. Você quer que eu mande hoje pra eles aparecerem amanhã? Isso, exatamente. Se puder fazer um hoje e, se possível, se o senador autorizar amanhã também na parte da tarde, seria bom. Sem problema. Aí a gente amanhã às 7 da noite tem bastante gente lá disponível porque a gente consegue filtrar bem. Acredito que seja isso, né, Senado? Você jogar isso daqui fora. Sim, perfeito. Bem, sei que você é um cara ocupado, seu Ronald. Vamos nos ver muito mais vezes a partir de hoje, tudo bem? Certo. Pode me mandar um e-mail pra mim sobre a sua indicação de juiz e eu vou ter o prazer de revê-la. Eu posso mandar no canal do o e-mail do sim, exato de hoje? Só me marca. Tá. Tudo bem? Última dúvida, senador. Obrigado. Por enquanto ainda não chegaram no nosso departamento a nossa tipagem da nossa badge de assistente-chefe e chefe de polícia, mas que a gente tem é capitão. Existe algum problema da gente utilizar a roupa social, como é feito em outros lugares? Ou a gente mantém com o uniforme? A descrição é de vocês. Vocês fazem o que vocês acharem.